um vídeo sensacional de turbina, onde eu mostro o manual de turbina, e nele eu falo que a IGR não isola, dentre os outros fatores que contribuem para o problema do seu IGR, um dos quais está que a IGR, ela contribui, ela auxilia o arrefecimento do veículo, auxilia baixar o motor, certo? Muito bem, dito isto, vamos começar. Pergunta para o Netão, com o tópico EGR, separei algumas perguntas aqui, algumas bem zeba, bem malvinda, e vamos começar. Vamos lá, se eu perguntasse aqui, pai, perguntasse para o meu pai aqui agora, perguntasse para você agora aí, cite para mim três fabricantes de motores mundiais, três fábricas que produzem motores, não marca de carro que faz motor, por exemplo, Toyota, Mercedes, Iveco, não. Fábrica realmente de motor, fornecedora de motor. Cite três para mim. Se eu falasse para você citar três, eu tenho quase certeza que você falaria assim. Fala nos comentários aí qual você falaria. Mas eu vou falar para você, pai. MWM, Cummins, correto. Peck. Agora que passou o caminhão de ovo, se eu perguntasse para você, para qualquer um de vocês que rasga a orelha, me fale três nomes de fabricantes de motores. Isso, três marcas de indústrias que produzem motores. Não marca de automóvel que produz motor, como Toyota, Mercedes, que faz carro e também motor, não. Somente fabricante de motores. Eu tenho quase certeza que a maioria das respostas seriam três. E elas estariam, na maioria das respostas, se tivesse as três juntas, uma delas estaria. A primeira seria MWM. A segunda, Cummins. A terceira, Perix. Bons motores, pai? Bons. Já teve caminhão com esses motores, pai? Já teve. Com MWM e com Perix. Bom? Bom, de muita força. Voz de experiência aqui do meu lado. A D10 antiga é motor Perix. Dentre outros veículos aí. Muito bem. Dito isso, senhores, eu falei bem assim no vídeo da turbina. Não isole EGR porque o sistema de ar, ele contribui para o arrefecimento. Para que eu disse isso? Nossa, muito bem. Eu já tinha estudado EGR antes e aqui eu tenho um print de um estudo da Perkins, que eu vou colocar agora na tela para vocês. Isso está no site da PEX, procure aí. Diz bem assim, ó. Os benefícios da recirculação dos gases, escape, EGR. Uma das tecnologias para a redução dos óxidos de nitrogênio, o NOx, é a recirculação de gases de escapamento, EGR. Atendendo aos vários desafios globais de emissões, o EGR funciona reduzindo a quantidade de oxigênio no cilindro, o que faz reduzir as temperaturas de combustão. Em vermelho ali na matéria, eu também diz assim, ó. Este processo reduz a temperatura de combustão devido à redução de quantidade de oxigênio e, por sua vez, reduz a quantidade de óxido formado. Este processo, puxa, de EGR. Senhoras e senhores, eu estou botando agora um print da Perkins, uma das maiores fabricantes de motor do mundo, afirmando que a EGR, devido ao ela diminuir a quantidade de oxigênio dentro do cilindro, abaixa a temperatura de combustão. Se abaixa a temperatura de combustão, obviamente auxilia no arrefecimento. Eu não tive essa ideia. Você sabia, pai, você sabia que a turbina e o intercooler já reduziu muito a emissão de poluentes dos motores a diesel? Vocês sabiam disso? Que foi a adoção de turbina e intercooler nos motores a diesel, o ganho de redução de poluente foi quase igual à adoção da eletrônica nos motores. Olha que importante. E a EGR contribui para isso. A EGR carboniza? Verdade, carboniza. Mas eu disse no vídeo, tudo demanda uma manutenção. Uma manutenção a cada 80, 100 mil, tá? Vamos arredondar aí, cara. 100 mil quilômetros. Você acha realmente que você precisa isolar esse sistema?
O único sistema que eu acho que tem que isolar no Brasil, ainda mais na região acima do meridional aqui, lá para baixo, no região sul, eu acho que tem que manter, é o ar quente. Que realmente ele vê motores estourar por causa do ar quente. A serpentina fura, joga do arrefecimento fora e funde. Então, se você não usa, isola. Não tem por que consertar aquele componente. Agora, se você quer o carro original, conserta, não tem problema. Então, senhoras e senhores, eu estou falando para vocês aqui, e isso tem vídeo da Bosch, a gente colocou muito bem, Nilton. Tem vídeo da Bosch falando sobre isso. Tem vídeo de professor de motor diesel falando sobre isso no YouTube. Tem vários outros canais que falam sobre isso. Mas os caras querem ficar só na base da gambiarra. Rapaz, ensinou a receita de kit gelo, de kit não sei o que, de EGR Delete, de remap, de quebra não sei o que. Pronto. Vira um santo. Começa a receber caravanas de peregrinos para ouvir. Impressionante. Então, tá aqui a palavra da Perkins, certo? Vou colocar o link dessa matéria aí na descrição do vídeo para não ter dúvida, tá bom? E aí o primeiro comentário sobre GR diz assim, ó. Ricardo Evert. Boa noite, Netão. Me diz se tirar a válvula GR da Pajero diz 2004. Não fica melhor? Ricardo de Ponta Grossa, Paraná. Eu falei, melhor não. Por causa disso que eu acabei de falar. Dentro das coisas, o Pajero diz 2004, você não falou qual é. Não sei se, eu acredito que seja uma Sport. A gente sabe que problema de Mitsubishi é aquecimento, cara. Se você tirar, vai trabalhar sobreaquecido além do que já é. Certo? Além do que já é. Eu acho que não. Quer fazer? Cara, faz. É seu. Eu tô passando o que diz o manual de fabricantes reconhecidos mundiais. Ou você acha que o Ricardo ainda fez uma pergunta inteligente? Mas vamos ver as outras aqui apelativas. Não é o seu caso, Ricardo, beleza? Mas eu não aconselho. Cara, é manutenção. É a manutenção, óleo bom, troca de filtro, óleo bom, um aditivo no tanque para evitar entupir filtro, compatível com o DPF. Isso vai manter a EGR funcionando perfeitamente. Beleza? Ricardo Gouveia. Por que não pode isolar a EGR? Aí o Rogério falou assim. Ué, explicou, assiste novamente. Aí o Vitor começou. Quanto ao crime ambiental, eu concordo. Mas duvido causar algum dano no motor. Distorceu a conversa. Esse mal não disse nada a esse respeito. Parabéns pelo vídeo. Eu distorci a conversa, senhoras e senhores. Eu distorci. O que foi que a Perkins acabou de falar? Eu distorci então, hein, Vitor Guimarães? Eu distorci. Você tem certeza? Não sei. Eu acabei de falar pra você que você acabou de ouvir a Perkins falando disso. Procure aí, tem gente falando. Outros canais falaram, não isola EGR. Não é que o seu motor, após isolar EGR, ele vai trabalhar, vai começar a aquecer. Não é isso. Ele vai perder um recurso de arrefecimento. Que pode ser que no momento de ultrapassagem, de alta velocidade, de algum outro momento, possa vir a faltar. É isso que a gente está falando aqui. Sem falar que é um crime ambiental, ponto. Eu não concordo com a lei. Não importa se você concorda com a lei ou não, a lei existe. Otacílio Lima. Netão, por que a maioria dos mecânicos querem isolar válvula EGR e válvula termostática? Um abraço da turma do PDA. Parabéns, Otacílio. Otacílio, por que as pessoas elas não dão manutenção e quando o componente em questão está com defeito, é melhor isolar do que arrumar? Eu mandei um mecânico embora aqui semana passada, porque ele pegou o dono do carro, jogou aqui uma estradinha e queria arrumar a partida frio. E o cara ofereceu para ele, vou isolar essa partida frio aqui no final, não precisa. Aí ele falou assim, não, mas meu cartão é original, quer que você arruma. Olha aquilo para ele. E tá, falou, rapaz, aqui a gente não isola nada não, cara. Se o cliente quiser isolar alguma coisa, você me comunica. Quem mandou você falar isso? Por favor, tá aqui sua diária. E vá com Deus. Como eu repito, o único sistema que eu falo que isolar e eu não sou contra é o de... do ar quente do motor, que é o próprio água do radiador que esquenta o ar lá dentro da cabine, e como é pouco usado aqui na minha região, apodrece a serpentina e joga água fora pelo painel e ninguém vê, que fica aí infiltrando embaixo do carpete. Aí quando descobre é triste. E a válvula termostática, cara, mesma coisa. Alguns motores L200, 456, motor Ford,
em alguns outros motorzinhos, o cara ou tira a válvula ou fura ela para passar mais água. Se não é um motor que tem histórico de aquecimento, você deu problema na válvula, coloca uma nova, cara. Coloca uma nova. Se tirou a válvula e tirou o suposto aquecimento que estava lá, a válvula está denunciando. Está denunciando um problema no arrefecimento. Pode ser bomba d'água, pode ser radiador, pode ser cabeçote trincado, junta trincada, junta queimada, cabeçote penado. Um dia eu peguei uma caminhonete, uma Varela 200, e ela tinha problema de... Ela tinha problema de aquecimento. Tiraram a válvula, tiraram tudo. Eu tirei assim e aí olhei para aquela bomba d'água. Quando tirei a bomba d'água, não tinha mais pá dentro. Aquela pá do turbilhonamento, não tinha mais nada, estava liso. Não fizeram um exame, não fizeram um diagnóstico do veículo. Falaram, tira essa válvula, não precisa. Então, tem que fazer o diagnóstico, beleza, tá, filho? Jota Pencap, senhoras e senhores, também. Não sei se seguidor nosso apareceu aí, não conheço. Até o senhor das antigas. Cara, você não aprendeu nada, então. Você é das antigas, você não aprendeu nada comigo. Vamos lá. Jota Pencap. Discordo com o Netão da questão de R. Em alguns picapes, como na Amarok. Aí eu peguei e falei, cara, por que você está falando de assunto? Vamos falar só de caminhonete? Olha o carro que ele busca para dar exemplo, gente. Isso é problema crônico. Já vi diversos casos, blá, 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 blá. E daí, cara? A culpa de um veículo por defeito. Um veículo Amarok que por natureza é totalmente deficitária. Problema de motor, de câmbio. A única de suspensão, não, de diferencial traseiro, de câmbio automático, motor então é uma farra de dar partida sozinho, de entrar água por dentro. Cara, um carro desse, você quer usar ele como parâmetro, cara, pra teimar com a Petris? Você não tá vendo? Eu entreguei a informação, cara. Você acha que ia gravar um vídeo aula como aquele sem estudar? Você que eu. Aí lá vem. Geralmente isolagem GR é feito remap, aumentando a pressão da turbina, corrigindo déficit de massa de ar pressurizado. Cara, quem tá falando de massa de ar pressurizado aqui? Quem tá falando? Quem? Quem tá falando de temperatura, de arrefecimento? Quem falou de massa pressurizada? Aí lá vem, eu acredito que os sensores fazem leitura, corrigem a falta de ar, aumentando, blá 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 blá. Cara, então quer dizer que você vai capar o seu motor e o módulo que se vire? Parabéns, cara. Parabéns, vai, parabéns. Vai, palma. Essa palma assim, pra aquela palma assim, ó. Bem fática. Então quer dizer que você capa o seu carro e deixa ele se lasque pra lá. Próximo dono que se rompe. E assim, senhoras e senhores, antes de eu vir pra cá, mais um rapaz chamado Fábio Castro, Fábio Lima, não lembro, também falou a mesma coisa, que ele não concordava com a EGR, beleza, não concorde comigo. Eu li o manual da BorgWarner. Ah, não falou de EGR, não falou, mas falou da massa de ar, da temperatura. Então, senhores, na saída do escapamento, o ar tá quente, beleza. Mas dentro do cilindro aqui, tá altíssima a temperatura, altíssima. Quando a EGR capta um pouco daquele ar do escapamento e joga de volta aqui, aquele ar lá, ele vem e diminui a temperatura aqui no cilindro. Se você diminui a temperatura, você melhora a queima, como a gente viu no trecho da matéria da Perkins. Isso é óbvio. É por isso que as caminhonetes vão trabalhar sobreaquecidas, vão trabalhar sempre no limite. Se você não concorda, se não dá certo, se depois polui mais, se a EGR suja, isso não é o tema agora. Eu estou explicando o tema do funcionamento da EGR e porque não a isole. Você vai estragar o seu motor. Você vai estragar o seu motor. É disso que eu estou falando aqui. Beleza, senhor? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Show de bola? Ficou bom para essa parte aí? Ficou muito bom. Então? Excelente. Como eu disse no começo. MWM, Cummins e Perkins, quando eu perguntei três marcas de motores, vocês falaram essas três marcas. E se não falaram as três, falou uma das três. Uma delas tem uma matéria aqui pra gente estudar. E tá no site aí pra todo mundo estudar, beleza, senhor?